o cole fumi lo cole fumi o bom lino isso tudo o cole fumi ah se bali tipo já não né não ah mulher tipo já não bino medo de bino medo ama bino medo o bati do medo é balado a colo do não o na o no bari hein tá ficou cole fumi a na tia bari meu mano assim olha assim o meu bari olha o meu na assim se é mais só pior te seria mim é só que é mais só mulher vai avocada mas se avocada mamã vai avocada é por lá não não vai avocada então vai comer pimo tijoco mani já é bem bonito mulher bem olha bonito lá todo ai macoli bonito me disse é bem olha bo mano da quem nem o fé ah mulher quem não foi jogado então não bani que se mandou o S quando da cá o colhe todo o que o cofre o meu general o leu o cofre não é partesan quando bolo o água o bamu o água não dois é um antigo mole não dois é um antigo mole o bani que mole a mão tão para a bo o dia que ele meteu lá meteu de moco malha não quando ele me dá um bo ele não vai para o bamu lá mochi bamu mãe mamã vamos abrir esse lola ah vamos abrir esse lola é diferente de pessoa é se não só o dono de lola é bem menor lá eu vamos abrir lola um se vinte eu tô nem matou tinha se vinte eu tô nem tinha buloco eu tô nem tinha nani vamos abrir esse embiá se de leri eu embiá lá se o se de eu para me pôr molho mau o pai me pôr molho mau and what really happened is that we have some progressive youths in Ofako government. They've been going all around, I think searching, visiting the aged women. So along Popo Road, of Balogun compound, so they met these women sitting outside uncompleted building, looking like an uncompleted building. So they asked for approach her. Ah, mama, why are you sitting alone here? So that was where she now explained what really happened to her. That is the house she has been living with her husband before he passed away inside the inferno that, you know, that happened to their house then. So they told the senator about this story. So the senator just crippled a to her apartment, being an architect of course. So he crippled he designed a two-apartment bedroom for the woman's hookup for her to just keep her head there, maybe till when God calls her. The thing is that last week, the senator empowered about 10 cents from each ward, particularly the widows. They were empowered. He gave them some little fund to start a petty trading. And of course, thereafter, if the successful ones, according to the senator, the successful ones that did very well, it will give them more fund, but this is particular to the widows. And according to him, he said it will empower more than 20,000 widows in Kwara South. So we are still coming to them also. But this, the story of this woman is quite pathetic. Back to the house. What's the cost implication of the house? I'm sorry, let me say the engineer can say that. But I'm not the best person to discuss that to you. Your message to the people out there? My message to the people out there is just be you. This is a new year. Without having any resolution, just be you. Be positive and be good. Good. Thank you. Yeah.